que o helicóptero já tá chegando, viu? Vem. Chegou mais outra. Mais outra. E tá chegando outra. Olha os motinhos, ó. Bruno, a ação criminosa foi registrada pelas câmeras de segurança dentro do condomínio. As duas vítimas, duas mulheres, estacionaram um Hyundai Tucson em uma das ruas do condomínio, desceram. Nesse momento, dois indivíduos entram na rua, já anunciam um assalto de arma em punho. Enquanto eles pegam celulares, chave do carro, outros três elementos aparecem correndo nas imagens e também entram no veículo. Os cinco, dentro da Tucson, fugiram do condomínio. Logo em seguida, os policiais militares do 13º Batalhão receberam informação que o carro estava descendo a 020, saindo do condomínio Nova Colina, sentido Sobradinho 1. Os policiais fizeram um cerco, inclusive com a ajuda dos policiais do BAVOP e também do GTM, fizeram um cerco bem grande e acabaram capturando os elementos. Durante a fuga, dois deles acabaram fugindo, ficando apenas dois menores e um maior dentro do carro. Os bandidos foram presos na quadra 4 de Sobradinho 1. O carro e os objetos, além das armas utilizadas no crime, foram apreendidas. Bruno, a ação dos policiais garantiu que o bem da vítima fosse recuperado o mais rápido possível. Apesar do choque, não ficou com prejuízo, né? Trauma, infelizmente, psicológico não vai passar nunca, porque elas foram abordadas pelos bandidos com armas em punho. Por isso, a ação da polícia é para, pelo menos, minimizar esse trauma que ficou por conta do assalto. Os bandidos que fugiram ainda estão sendo procurados. Horas mais tarde, inclusive, teve uma outra ocorrência que os policiais acreditam ter pego um desses elementos que fugiu. Mas isso também vai ser confirmado depois através das investigações. TF Alerta, a verdade na lata.